Meu brother, quando uma mulher tem um intuito no coração de se vingar de um ex, segura que a coisa é de lascar o cano, como dizia o meu pai. Salve, salve, rapaziada! Belezinha com vocês? André Carpano na área. Inscrito maroto, além de chegar com a voadora de dois pés no peito do like logo no começo do vídeo, também vê se o sininho está ativado, para receber assim todas as notificações desse bendito canal. E caso o like não fique fixado, só de raiva, você compartilha esse vídeo. E você que é amante de conteúdo de política, me acompanhe no meu canal secundário, beleza? Bom, começando mais um vídeo relacionado ao meio gospel, eu quero trazer à tona aqui uma coisinha aí que está girando no, digamos que nos bastidores do mundo gospel, que envolve também política. Todo dia agora tem que falar de política, não tem como evitar. Onde nós vemos, aliás, foi assim, digamos que meio que dito, o real motivo do porquê Lauriette deu aquela embaçada lá para terminar o relacionamento com Magno Malta, e também sobre o silêncio dela e uma possível vingança sobrenatural. É complicado isso, né? Eis quando pega para se vingar, meu brother, o negócio é cabuloso. Vai vendo. De acordo com informações de um portal capixaba, deixa eu olhar aqui na colinha o nome dele, é Jornal do Espírito Santo, onde divulgou uma matéria intitulada Vingança, diga-se de passagem, que chamou a atenção de muitas pessoas, principalmente do povo capixaba, sobre o que seria essa tal vingança. De acordo com alguns portais de notícias, muitos já falaram concernente a esse assunto. Nós descobrimos algumas coisitas de suma importância que, olha, esse vídeo aqui traz algumas coisas, assim, ele contém um conjunto de informações que, olha, são de arrupiar os cabelos do sovaco. Mas lembrando a todos que tudo aqui é no pressuposto do quê? O supostamente. Eu não estou afirmando nada, estou... Ah, até engasguei. Estou apenas falando o que estão dizendo os sites e deixa assim meio que no ar. Todo mundo se recorda que algum tempo atrás, Magno Malta assim estava uma parceria com o Jair Bolsonaro, aonde ele acabou recebendo assim algumas propostas, né, para ser o vice-presidente e tudo mais, onde ele andava lado a lado com Bolsonaro, aonde ele sempre ia junto, até no momento lá do que aconteceu da facada em Bolsonaro, ele também foi, aliás, foi até lá no hospital lá fazer uma oração acompanhado do pastor Silas Malafaia. Todo mundo viu isso daí, sabe muito bem a situação. Pois bem, nesse quesito aí, nós vimos que Magno Malta não estava assim muito a fim de querer ser vice dele. Mas assim, parece que tem um porquê de tudo isso. É o quê? Esse fato aí dessa vingança da Lauriette, que eu não me esqueci desse fato, possivelmente explica o motivo de tudo isso. Todo mundo viu aí que no final de agosto, setembro do ano passado, surgiu aí o boom de que ela teria assim meio que se afastado do Magno Malta, que ela não estava muito bem, que a situação amorosa, o relacionamento deles, a vida conjugal não ia lá aquelas coisas. E depois acabou dando aí a notícia de que ela teria supostamente recebido um chifre ungido, né? Então, assim, ela meio que não quis contar o que estava acontecendo na época, decidiu dar uma abafada, não relatar os casos, e assim, todo mundo ficou com as anteninhas de vinil já detectando a presença do inimigo. E pode ver, todas as vezes que a gente sente a presença do inimigo, alguma coisa tem assim de fundo. E digamos que 90% delas, quando tem a presença do inimigo, se não é mulher no meio, é dinheiro. Das duas, uma. Ou então o poder, né? Daí já se torna 100%. Dos três, uma, ou os três, né? E no caso, nós podemos dizer que envolve as três situações. E eu vou explicar o porquê de tudo isso. Apesar do motivo aí supostamente ter sido aí do negócio, como eu falei, do chifre ungido, que seria uma outra mulher, uma terceira pessoa que chegou na situação,
existem alguns fatos a mais que necessitam serem citados aqui. O silêncio de Lauriette no momento aí que estava tendo o início da sua separação, já prestes a entrar no divórcio, foi por conta do quê? Segundo a matéria que está dita aí nesse site, que eu vou até deixar o link na descrição para quem quiser acompanhar tudo, tintim por tintim, e ver do que eu estou falando, não é mentira. Segundo as informações, lembrando que eu não estou afirmando nada, é apenas estou retransmitindo a Information Society, vocês estão entendendo, né? Magno Malta, junto com Lauriette, teria, digamos que assim, uma espécie de um acordo para dar uma silenciada sobre o divórcio dele, sobre o que estava de plano de fundo. Pura e simplesmente porque eles estavam recebendo, assim, sabe, aquele negócio... Como que é o nome? Fundo partidário, uma bagatela de apenas 5... Não é R$1.000, não. Milhões de reais! Então você começa a entender o porquê que ele estava assim, sabe? Com o nariz em pé, mesmo andando com Bolsonaro, porque ele não estava botando muita fé em Bolsonaro, ele estava pensando, eu vou perder os meus 5 milhões, deixar de lado os meus 5 milhões para apoiar Bolsonaro aqui, ó, né? No pensamento, né? Estou falando isso no pensamento, é só, né? Então, vocês entenderam, né? Que hoje o negócio tá tão cabuloso que se você afirma alguma coisa, né? É perigoso os camaradas aparecerem aqui em casa, levar o meu celular, levar o meu aparelho, o meu computador, levar minha televisão, levar tudo, né? Tudo que é da internet os caras levam, né? Até minha Smart TV eles vão levar, né? Então, para evitar esse tipo de coisa, a gente fala assim, né? Então, como ele tava com o nariz meio em pé, né, um homem assim bem estruturado, casado com uma mulher belíssima, com todo esse apetrecho, toda essa situação em torno dele, ele assim, recebendo a bagatela de 5 milhões de fundo partidário, então ele não estava botando muita fé no governo Jair Bolsonaro. Só que agora vem o X da questão. De acordo com um site, o que Lauriette quer agora para se vingar dele? Chuta, chuta! Cabe ressaltar que Magno Malta não é mais senador. É isso mesmo, ele não é mais senador? Então, como ele perdeu o mandato, quem manda no lugar? Já entendeu, né? Então ela chegou no presidente lá da sigla dela, do PR, deixa eu ver o nome aqui, o Valdemar da Costa Neto, tem que olhar na colinha aqui, porque é uns nomes assim, de vez em quando dá um reverter na nossa mente, né? Então, e supostamente ela chegou lá no Valdemar Costa Neto, lá, bateu na porta dele, né? Ele saiu lá e falou assim, ó, o negócio é o seguinte, eu quero conversar com você. Já passou o tempo de eleição, já passou todo o período aí, eu já abafei o caso na época, já passou tudo isso daí. Então vamos fazer o seguinte. A partir de agora, quem manda aqui nessa jossa aqui, quer representar isso daqui, sou eu. E eu não quero mais o Magno Malta envolvido no PR. Na presidência capixaba do PR. Porque o outro aí é o presidente nacional, né? E esse daí era o Magno Malta, era o representante, né, do PR lá no povo capixaba, no Espírito Santo, né? Aí ele pegou... Ela, no caso, né, pegou e falou assim, ó, tira tudo isso daí, tira esse camarada, supostamente, viu, né, segundo a informação, que agora quem manda nessa jossa sou eu. E aí, então, de acordo com o site, ele está sendo cortado totalmente de tudo isso daí, porque ele, assim, meio que já estava de olho na eleição de 2020, mas pelo que tudo indica... De acordo com a vingança de Lauriette, não vai rolar pro lado dele, sabe? A não ser que ele vá para outro partido, mas pelo PR, a coisa não vai rolar. É o que tudo indica. Ah! Meu brother, vou tocar novamente pela terceira vez nesse assunto, porque se faz necessário. Assim como eu postei a primeira parte e a segunda, agora vamos a uma conclusão desse caos sobrenatural. Todo mundo que acompanha o canal André Carpano viu que no último vídeo eu falei sobre os passaportes diplomáticos que eram liberados para alguns líderes espirituais e o fato de ele ter sido cancelado para alguns e está tendo uma briga judicial concernente
a um líder espiritual, se ele ia ficar ou não. Pois bem, então vamos a uma atualização sobre esse caso, porque agora, como eu disse que ungidos sobrenaturais, na minha opinião, não merecem esse tipo de coisa, a coisa parece que, ó, foi realmente torada, cortada mesmo. O juiz federal Vidigor Tietel, da 11ª Vara Federal do Rio de Janeiro, deferiu um pedido de uma liminar, em resposta a uma ação popular, a qual respondeu os efeitos de uma portaria que garantiu o documento especial a Macedo. Na decisão, Tietel diz que as atividades no exterior de Macedo, como um líder da Igreja Universal, não significa interesses do país e que justifique a proteção adicional substanciada no passaporte diplomático. E ele ressaltou sobre isso, abre aspas, as viagens missionárias, mesmo que constantes, e as atividades desempenhadas no exterior, não ficam de modo algum prejudicadas sem a utilização do documento em questão. Bom, então você pode ver aí que realmente esse negócio aí do passaporte diplomático não vai rolar mais para os ungidos sobrenaturais. Em consequência de tudo isso, nós podemos ver que sempre aparece alguém para falar alguma gororoba e que não discorda, que discorde de nenhum... Não discorda, é ótimo. Que não concorda, que discorde de nenhum ungido sobrenatural. Que seria quem? Ele mesmo, novamente. O Silas Malafaia. Você acha que ele ficou quieto sobre isso? Não. Mais uma para acabar com a asneira de alguns sobre passaporte diplomático para religiosos. Se os bispos católicos são representantes do Estado do Vaticano, quem tem que dar passaporte diplomático é o Vaticano, não o Brasil. O barulho do visto do Macedo é só para atingir Bolsonaro. Não. Hoje eu vou explicar um pouquinho mais sobre esse assunto do passaporte diplomático e para que ele serviria. Bom, de acordo com informações de alguns portais que são próprios sobre esse assunto, existe assim uma classe de pessoas que são, digamos assim, uma lista de especificações, pessoas que podem usar esse tipo de passaporte diplomático. Entre eles, pessoas que são importantes, pessoas que têm relação com o exterior e tudo mais. Nisso nós vemos que nenhum ungido sobrenatural tem relação com o exterior para fins diplomáticos, para fins políticos, nem nada do tipo. Algo de paz, não, nada disso. O único objetivo, supostamente, né, religioso, supostamente. Mas nós vemos que Silas Malafaia, mesmo assim, não quer. Uma coisa de suma importância que também cabe ressaltar sobre isso seriam as vantagens. Eu vou ler um negocinho aqui que está num site especializado sobre o assunto. As vantagens. Entre as vantagens, quem possui passaporte diplomático tem acesso à fila de entrada separada e tratamento menos rígido nos países os quais o Brasil tem relações diplomáticas. Em alguns países que exigem visto, o passaporte diplomático o torna dispensável. O documento é emitido sem nenhum custo para autoridades e seus dependentes. De acordo com informações de um ex-bispo da Igreja Universal do Reino de Deus, que seria o Alfredo Paulo, ele fala alguns casos e até aquele documentário que foi feito até lá em Portugal, que o bispo Edir Macedo, ó, escuta bem o que eu tô falando, não estou acusando, estou falando o que eles falaram. Segundo informações desse documentário lá que foi feito em Portugal, lá, O Segredo dos Deuses, e também o relato que é feito pelo Alfredo Paulo, o bispo Edir Macedo, ele queria muito esse passaporte diplomático com o intuito, pura e simplesmente, de ele ter uma facilidade de poder transitar entre país para poder fazer evasão de divisas. Ou seja, pegar malote de dinheiro de um país, levar para o outro sem precisar depositar na conta, entendeu? Ele transitar com dinheiro, com a nota, o dinheiro físico, de um país para o outro sem precisar prestar conta sobre isso. E supostamente, ó, supostamente, se for verdadeiro, o caso lá do sequestro de crianças, que foi até uma pro bispo Romualdo e tudo mais, essas crianças foram trazidas por jatinhos que seriam também aí com esse negócio de
como a pessoa tem o passaporte diplomático, tem uma facilidade para ele, então, com os jatinhos ungidos aí, que não sabemos de onde aparece, tinha uma certa comodidade para trazer tais crianças. É só por conta disso. Então, com base nisso, eu sou contra qualquer religioso ter passaporte diplomático. Eu, André Carpano, sou contra isso. E a minha opinião de ser contra, ninguém pode revogar, ninguém pode me processar, nem nada disso. Não sei se é verdade todos esses relatos que falam, mas esta é a minha humilde opinião sobre isso, entendeu? É complicado, até que você às vezes fala uma coisa assim, pungido, sobrenatural, né? Ainda mais o Malafaia, aos berros e aos processos, vem correndo atrás. Você sabia que você pode resgatar uma bolada de impostos que os governos corruptos cobraram ilegalmente de você nos últimos anos? Essa informação sempre foi escondida de você, mas é um direito previsto em lei, basta solicitar da forma correta. Clique no link na descrição do vídeo e veja o passo a passo para receber essa bolada. Mas corre, pois os políticos já estão tentando tirar o seu direito. Meu brother, eu agradeço de coração a você que acompanhou esse trabalho até aqui. E já tá ligado, né? Para esta e mais novidades do que rola no mundo gospel e reformado, se inscreva, ative as notificações, sempre acompanhadas daquele like maroto. E se ele não ficar fixado, compartilha esse vídeo com algum amigo que é esquerdista ou então ungido sobrenatural, beleza? E até uma próxima, seu Nazareno, assim nos permitir. E eu fui!